Com vista a aumentar o volume de receitas do Conselho Municipal de Quelimane, a Autoridade Tributária de Moçambique e a Edilidade promoveram esta segunda-feira uma palestra de educação fiscal. A importância do pagamento de taxas e impostos, obtenção do NUIT, foram alguns dos assuntos que mereceram debates numa palestra de educação fiscal orientada pela Autoridade Tributária de Moçambique, delegação da Zambésia, a um total de 120 funcionários do Conselho Municipal de Quelimane. Na ocasião, o presidente do Conselho Municipal, Manuel de Araújo, falou da necessidade de os funcionários da Edilidade dominarem as ferramentas de cobrança de taxas e impostos, bem como a sensibilizarem os munícipes a terem o hábito de canalizar as suas contribuições tributárias em forma de receitas fiscais e impostos, com vista a aumentar o nível de arrecadação de receitas para o correto funcionamento do Conselho Municipal. O técnico tributário Américo Cacicasse, que dirigiu a palestra, frisou que a iniciativa enquadra-se no âmbito do Dia Internacional das Alfândegas, mas também de uma parceria institucional entre a Autoridade Tributária e a Associação Nacional dos Municípios. É isto que queremos também transmitir-vos, esta energia. E é preciso esta força. Se não há esta força, não há como crescer. E então, nós estamos abertos, dispostos a contribuir com o saber que temos para desenvolvermos a nossa cidade. E, quiçá, isto vai se estender pelos outros que vão querer imitar como a gente vive. Então, com essas palavras, Sr. Presidente, sinceramente, agradecer muito mais uma vez esta oportunidade. A saúde e que tripliquemos as nossas receitas. Exatamente.